Kawabanga! Cowabunga! Teenage Mutant Ninja Turtles! Shredder's Revenge! Meus amigos, sejam muito, muito, mas muito mesmo bem-vindos aqui, realmente, mais uma vez, ao canal, pessoal. Eu sou o XBoyPT e, pessoal, estou maravilhado. Esperei realmente há uns dias que espero por este acontecimento. O jogo saiu, neste caso, já há umas quantas horas para mim, mas dado o facto que eu já tinha que ir dormir, pessoal, não consegui trazer mais cedo realmente aqui esta pérola da minha, da vossa infância, meus amigos. Vamos lá para o ecrã principal. Ok, não há necessidade de estarmos a rever novamente, pessoal, mas estava a dizer, um jogo que eu e que vocês desse lado, pessoal, possivelmente muito, muito jogaram e que tantas saudades poderão ter. Eu pelo menos tenho muitas, muitas saudades. Tive a oportunidade de realmente jogar este jogo nas máquinas que adorava, pessoal, nas arcade ou arcada, como queiram chamar. Depois também na Super Nintendo, pessoal, com o famoso Big Apple 3AM. Quem é que não se recorda? Só quem não jogou realmente ou que não ficou com esta memória na sua cabeça, pessoal. Passados mais de 20 e tal anos, eu continuo exatamente com estas memórias. Vamos já carregar no start. Pessoal, que é para sermos aí. Ok. Estava a dizer estas memórias maravilhosas que irão acompanhar para o resto da vida. Não só para mim, realmente, mas eu creio que também para muitos e muitos de vocês que estão desse lado, pessoal. Sejam bem-vindos, então, a Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder Revenge, ou a vingança do Shredder, aquele maluco malvado que tanto quer fazer mal a nós enquanto tartarugas ninja. Pessoal, dizer mais o quê? Realmente este jogo... Será que dá para ir atrás? Exatamente, aqui não temos tanto som, pessoal, e vocês conseguem ouvir perfeitamente o que eu estou a dizer, ou melhor, o que eu estou a dizer. Pessoal, que estou muito feliz, estou mesmo muito, muito feliz, pá, porque penso muitas vezes realmente em jogar o jogo, voltar a jogar o jogo na Super Nintendo, apesar de não ter aqui a minha Super Nintendo, nem sei se ela está a trabalhar. Lembro que a fonte de alimentação tinha um pequeno problema, que hoje em dia, com as capacidades técnicas que tenho, conseguirei resolver perfeitamente, mas há 20 anos atrás, ou 20 e tal anos atrás, era um bocado complicado, realmente. Mas hoje em dia, pessoal, não vais fazer barulho outra vez, pois não? Ok. Muito bem. Pessoal, espero que vocês estejam bem, espero que estejam realmente ansiosíssimos, cheios de pica, realmente, em bom português, para começarmos aqui esta grande aventura. Vamos tentar fazer isto por partes e episódios, meus amigos. Não vamos fazer cada episódio, ou cada quadro, cada stage, um episódio. Não, pessoal, vamos tentar realmente prolongar mais também, porque não creio que o jogo seja assim tão extenso quanto isso. Caso nos baseemos nos jogos que previamente saíram para as Tartarugas Ninja, se bem que não os joguei a todos, pessoal, há aí um ou outro que eu realmente também gostava de jogar. Vá, saladí! Por isso, vamos tentar realmente seguir esse método de jogo por partes e episódios. Shredder's Revenge. Pessoal, lindo, lindo, lindo. Espero que vocês estejam bem, pessoal. Assim como a vossa família, amigos, todos estejam no vosso coração. Partilhem o canal, pessoal. Realmente, muito, muito obrigado por todo o vosso carinho e apoio que têm dado realmente ao canal. O canal está a crescer e espero que realmente seja um canal maravilhoso. Não só por ser já hoje, pessoal, mas espero que no futuro continue a ser realmente ainda melhor e que venha a ser o melhor possível, realmente. Aí com a vossa ajuda, pessoal, sempre com a vossa boa disposição. E agora sim, pessoal. Mas antes de começarmos, eu queria vos mostrar uma coisa muito, muito, muito importante. Aliás, tudo é importante, realmente. Mas queria vos mostrar aqui uma coisa muito, muito importante. E eu já tive o privilégio de poder adquirir, realmente... Há um tempinho atrás, se calhar há um bom tempinho atrás, pessoal, mas que tem tudo a ver exatamente com isto que nós estamos agora aqui a viver. E vou, então, pessoal, e vou-vos mostrar este sim, porque são quatro itens,
neste caso, pessoal. Mas este também diz muito para mim, realmente, porque o meu irmão jogava comigo enquanto mais pequenino, obviamente. Isto foi há muitos, muitos anos atrás, pessoal. O meu irmão também gostava muito de jogar comigo. Tartarugas Ninja. E por isso queria-vos realmente mostrar este primeiro que tudo. Não é o meu personagem de eleição, pessoal, mas queria-vos mostrar. Ora, aí está. Pessoal, como podem ver, este é exatamente o nome do meu irmão, Rafael. E eu sei que na altura nós escolhíamos, ele escolhia sempre o Rafael, e eu já vos vou mostrar o que eu escolhia. Ora está, pessoal, como podem ver, não tem nada a ver com o jogo, apesar de dizer Nickelodeon exatamente aqui, mas esta faz parte da categoria Retro Toys, pessoal. Para vocês que não acompanham realmente os pop, ou que não tiveram ainda a possibilidade de descobrir realmente esta maravilhosa marca de peças, recordação e tudo mais, pessoal. Realmente isto são momentos da nossa vida. Aqui está a Retro Toys. Existem os BD também. Existe uma série de categorias neste caso, apesar de serem todos pop, como estão a ver. Este é Retro Toys. Existem BD, movie e filmes neste caso e outras coisas. E aqui está, pessoal, Rafael, o meu irmão. É exatamente maravilhoso. Como podem ver, espero que vocês gostem destas figurinhas. Epá, é verdade, e Deus me perdoe pelo que vou dizer, porque são um bocado caras. Espero realmente que vocês. Não sei o que é que faz aqui ainda com isso cá atrás, mas pronto. Como podem ver. Mas pronto, não vos quero estar a amassar muito com isto, mas sei que vocês, com toda a certeza, que irão gostar do que estão a ver, pessoal. E espero que vocês também gostem e tenham a possibilidade de comprarem os que vocês gostam, pessoal. É o que eu vos desejo muito sinceramente de coração. Tudo bom para vocês. Muita saúde e também possibilidades para que possam realmente desfrutar das vossas coisinhas. Aí está, Rafael em todo o seu esplendor. Pessoal, mas agora queria-vos mostrar os restantes, porque tive realmente o privilégio e a possibilidade, na graça de Deus, poder adquirir os quatro. Era uma coleção que lá estava e consegui fazê-lo, graças também à minha querida, ao meu amor, realmente da minha vida, mais que tudo, que também partilha desta mesma paixão que eu e que eu desde já. Um grande beijinho mesmo, o maior beijinho do mundo realmente para mim é mais que tudo. E aqui está, pessoal, como podem ver, não sei se conseguem ver aí. Temos de tirar sempre o som porque o som está a aparecer. E vou começar por mostrar, pessoal, eles vão ficar aqui exatamente durante todos os episódios até terminarmos. E agora queria-vos mostrar também o Michelangelo, pessoal. Ora, aí está. Sempre, sempre, sempre a comer. Sempre, sempre a comer, a trincar qualquer coisinha. A mordiscar qualquer coisinha. Como podem ver, este é o 18. O Rafael era o 19, pessoal. Aqui, mais uma vez, Retro Toys, como podem ver. Faz parte da Pop, Funko Pop, Nickelodeon, tudo mais. E cá está Michelangelo. Lindo, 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 pessoal. Como podem ver aqui, oficial, produto oficial. É por isso que tem esse selo que vocês podem visualizar neste momento. Michelangelo, olha, aí está, meus amigos, a coleção Zita, que na altura, por acaso, este não estava lá. E peço desculpa realmente aqui por este reflexo. Estou a tentar mostrar-vos sem reflexo. Ora, aí está. Lindo, lindo, lindo. Bom, fica aqui o Michelangelo, pessoal. Vou tentar pô-lo novamente no sítio dele sem cair nada. Agora, o próximo concorrente, pessoal, aí está ele. Eu sei que isto não tem nada a ver com o jogo, mas tem tudo a ver, pessoal. Não fosse este Tartarugas Ninja. Como podem ver, temos aí o número 16 e o grande Leonardo. Grande, grande Leonardo. Ora, aí está ele. Lindo, lindo, lindo. Espero que a imagem esteja aí do vosso agrado, pessoal. Eu acredito que sim. Ora, aí está. Leonardo, e claro está, vocês já podem concluir realmente sobre qual será o meu preferido. O meu favorito sempre foi, meus amigos, sempre foi realmente o meu favorito. O meu irmão gostava, como já referi, sempre do Donatello, e eu sempre fui um grande, grande fã deste caso. Desculpem, ele gostava do Rafael, e eu é que era realmente, e sempre fui e continuo a ser, pessoal, um fã. Talvez seja pela cor, talvez seja pela personalidade.
dele nas bandas desenhadas, pessoal, quando nós assistíamos à banda desenhada, aos bonecos animados, como nós costumamos chamar. Ora, aí está, o número 17, Donatello, pessoal. Este sim, este é o que eu sempre gostei e continuo a gostar. O que é que querem que eu vos diga? Realmente é lindo, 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 lindo. Vamos só fazer aqui, assim, para vocês poderem. Aqui atrás é igual, como podem ver, é exatamente igual. E aí está ele, pessoal. Mais uma vez, pessoal. É isso, amigos, é isso. Agora sim. Eu vou ficar aqui, pessoal. Não dá para pôr mais do Rafael, porque só tenho 3 espaços ali. Mas pronto, onde é que eu vou pôr? Será? Onde é que eu vou pôr? Bom. Depois de acabarmos este episódio, vou tentar perceber. Pessoal, espero que vocês estejam bem. Caso estejam bem, e mesmo que não estejam muito, muito, muito bem, espero que vocês fiquem muito, muito, muito rapidamente. Deixem o vosso like, meus amigos, partilhem o canal. Epá, e desculpem lá realmente a minha ansiedade, a minha euforia, a minha efusividade, mas é porque eu estou mesmo muito feliz, muito, muito feliz, como sempre, mas particularmente feliz porque vamos começar a Tartarugas Ninja, pessoal. E eu espero que vocês gostem. Caso gostem, mais uma vez, por gentileza, considerem deixar o vosso like. Pessoal, o canal está a crescer, muito agradeço a vossa presença, realmente, muito o vosso carinho, todo o vosso apoio realmente tem dado, o canal tem vindo a crescer, pá, e eu espero que realmente possamos crescer ainda mais, pá, porque é isto que nós gostamos e é por isso que aqui estamos, certo? Amigos, agora sim, vamos então para as Tartarugas Ninja. Eu sei que isto tem em português, por isso vamos tentar entrar, como faço sempre, nas opções, e pessoal, venham daí, ok? Pá, pizza time! Ah. Ok, vamos dar pontapés numas carapaças. Bom, pessoal, acho que é aqui, será? Long, francês, não. Ora, aí está, português do Brasil, pessoal. Não interessa. É sempre o nosso português. E amigos, sejam muito bem-vindos às Tartarugas Ninja Shredder Revenge. Ou a vingança de Shredder. Pessoal, siga. Novo jogo, claro. O que é isto? Suave na nave, moderada. Pessoal, acho que vamos para a moderada, está bem? Que é para também não se tornar muito, muito difícil. E há sempre a possibilidade de mais tarde podermos voltar atrás. Ah, uma coisa que eu não vos referi, pessoal, é que temos 3 personagens novas jogáveis. April O'Neil, que é a repórter do canal, que sempre, sempre, sempre esteve envolvida nesta história maluca. O Casey Jones também, que também lutava contra o Foot Clan. Exatamente, Foot Clan, exatamente. E contra o Shredder, o Krang, Bebop, Rocksteady, bom, uma série deles, pessoal. E também temos o grande mestre Splinter, pessoal. Também é jogável, se não estou a erro, por isso era isso que eu vos queria dizer. Também, vamos estar a jogar a moderada, porque há sempre a possibilidade de voltarmos atrás, pessoal. Mesmo aí umas livezitas mais à frente, depois de acabarmos os episódios, a história principal, podemos sempre voltar. E também jogar em co-op, acho que dá para jogar 6 personagens, pessoal, em co-op, se não estou a erro, ou seja, nós mais 5. Por isso, eu acho que é justificável realmente começarmos a moderada. Instruções LB. Como podem ver, pessoal, é extremamente fiel realmente aos jogos que nós jogámos há muitos, muitos anos atrás, às versões antigas. Neste caso, às versões antigas, meus amigos, completamente pixelizadas. Ok. Temos aqui uma série de instruções. Possivelmente nós estamos agora... Estamos tão ansiosos para começar. Possivelmente só nos vamos lembrar para aí 2 ou 3 das 21. Das 21 neste caso. Mas como já referi, poderemos sempre voltar. E com toda a certeza iremos voltar a este grande jogo. Pessoal, para poder estar aí também realmente a partilhar com vocês. Manda mensagem, pessoal. Mandem aí os vossos gamer tags. Quer seja no Xbox Live, PC, Switch... ou na PlayStation, certo? Acho que me esqueci da PlayStation. Peço desculpa. Aos interessados. Pessoal, mandem realmente os vossos gamer tags se quiserem jogar aqui com o X-Boy, que eu terei todo o gosto realmente de poder jogar com vocês, pessoal. Esta grande, grande, grande loucura, esta grande aventura aqui das nossas tão amadas Tartarugas Ninja. Temos aqui movimentos especiais, pelo menos movimentos que não tínhamos na tal versão arcade. Ou arcada, como queiram chamar. E no tão famoso Turtles in Time. Acho que é Turtles in Time, exatamente. Da Super Nintendo. Olha, isto temos a nossa... Give me 5.
e a famosa pizza que faz até reviver qualquer tartaruga. Aliás, qualquer um de nós, pessoal. Quem é que não gosta de pizza? Splinter, pessoal, uma das tais personagens. Estava a juntar personagens conjugáveis. Uma das personagens jogáveis que eu vos estava a referir, que é o nosso grande mestre. E agora sim. Pessoal, aí está ele. Como podem ver, temos aí 6 slots para personagens, pessoal. Neste caso, quase estava para escolher todo o lote de 7. São 6 simplesmente. Há um que vai ficar de fora. E que lá está, vamos jogar com o nosso grande Donatello, meus amigos. Sejam muito bem-vindos, pessoal, mais uma vez a este jogo que nós tanto amamos, Tartarugas Ninja, a Vingança de Shredder, ok? Venham daí, pessoal, venham daí, digam qualquer coisa. Nada, não estamos à espera de nada, vamos embora. Ei, o que está a passar no jornal? Ei, o Vernon! Aí o Vernon, pessoal, quem é que não se lembra deste maluco? Este é o Krang. Krang. Saudades. E pá, que memórias, amigos. Que memórias mesmo. O que é que está a acontecer? Estão a roubar a Estátua da Liberdade, é isso? Aí o Bebop. Este é o Bebop ou o Rocksteady? Estou a fazer confusão. É o Bebop. Ah, ok. Bom, bora, melhor. Deixem lá a pizza, deixem lá o que vocês estavam a fazer. Pá, temos que correr para lá. Um furo de quebrar o casco. Estúdios do canal 6, que é o canal da nossa April. Bom, dá para jogar tanto com o analógico como com o digital, pessoal. Epá, lindo, que saudades, meu. Que a jogabilidade está fiel, realmente. Claro que temos melhorias, pessoal, de som. Também um pouco de jogabilidade, acredito. Não seria de esperar outra coisa. Epá, adoro. Ah? Bom, parece que já falhamos ali no objetivo, realmente, mas isso ficará para depois. Como é que se faz aquele truque, pessoal? Mandá-los para o ecrã. Será que dá? Aí que vândalos estão. Pessoal, não sei se vou jogar com o digital, se com o analógico, mas pronto. Aí, é de saudades. Aí! O áudio está... Olha! O áudio está bem melhor. Ok. O áudio está bem melhor. O que seria de esperar? Claro que sim, pessoal. Ah, deixa lá de jogar Game Boy. Será que eles estavam a jogar Game Boy? Não, na altura não havia Game Boys. E lembro perfeitamente deste truque. Que saudades, meu. Que saudades. Aqui está um pequeno bugzito, mas pronto, ok. Será que dá para vos dar... Amigo. Nunca disseram que é feio andar com as coisas dos outros? Ui, lindo, pessoal. E eu creio realmente, obviamente, não seria também de esperar outra coisa, meus amigos. Eu creio... A adição realmente de muitas linguagens, muitos idiomas, foi realmente... É sempre bem-vinda. Ai. Vamos morrer, pois não. Quem é que vai sair dali de dentro? Pessoal, eu acho que está ali alguém preso. O que é isto? Ok, temos aqui o power-up. Pessoal, estava ali alguém dentro que eu não... Olha os estúdios, os famosos estúdios. Ah, sacana! Como se faz a tal rotação, pessoal? Está muito bom. Minha primeira impressão é que está maravilhoso.
Não só pelas saudades realmente que este jogo... E pelas emoções que nos traz neste caso só lá à flor da pele. Bom, eu vou tentar-me calar, vou tentar... Vocês ouçam também realmente aí o áudio, pessoal. Estes roxos lilás, pessoal, são os inimigos do Foot Clan mais famosos. Ei. É, também tem um ginásio. Justifica-se. Não dá para ir para cima, já não dá para ir para cima. Se calhar até tínhamos que ir para ali. Tem cuidado se não levas com um peso na cabeça. Donatello. Que lindo. Será que dá para apanhar isto aqui para fazermos uns saltinhos? Opa, alguém está a sabotar aqui as luzes do estúdio, não? Não. Temos aqui um dos famosos cenários que já rasgaram o papel de parede do cenário. Ah, levaste. Bora, bora, vem cá para baixo, maluco. Vem cá para baixo, que é aqui que elas cantam. Espera aí, ah, ok, espera aí, já sabemos que temos aqui um tipo de arremesso, mas não é este bem que a gente queria fazer, pessoal, não é? Não era bem este arremesso que nós queríamos fazer. Era mais aquilo que vinha e batia-nos aqui na cara. Será que eles estão a jogar? Não, Game Boy não, eu acho que o Game Boy saiu depois, pessoal. Pode sair antes, mas não me recordo. Bom, se não for o Game Boy, deve ser a Lynx que eles estão a jogar, amigos. Ok. Ah, meteram uma esfragona. Para estabilizar a câmera, está alguém a fazer? Será que alguém está a fazer gravação? Ah, pois só podia ser ele. Opa, cheio de medo. Bebop, um javali de mais notícias. Bora, bora, bora. Ai que ele vai. Pois já sabia. Calma, amigo, calma. É claro que já seria de esperar que o Bebop trouxesse alguém. É que, claro que seria de esperar que o Bebop trouxesse alguém. Isso. Bora, bora. Ai, maluco. Já o derrotámos já? Não acredito. Eu acredito que ele vá aparecer mais à frente. Cala-banga! Lindo, pessoal. Lindo, lindo, lindo. Que memórias. Oi, Rocksteady. Foge, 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 que nós vamos atrás de time. O Rocksteady aqui é um rinoceronte, amigos. Javali e rinoceronte. Então, e agora? O que é que temos que fazer aqui? Ok, episódio 1. Episódio 2. Pressione para. Ei, Big Apple 3 AM, pessoal, estava eu a falar Big Apple 3 AM. Lindo. Que lindo, meu, que lindo. A carrinha deles, a famosa carrinha das nossas tartarugas. Oh, man, I just fixed the party wagon.
Como é que eles chamavam a carrinha? Turtle Mobile? Não, já não. Será que não ganhamos a tal habilidade de só mandá-los para o ecrã? Eu gostava tanto daquilo. É mesmo isto que nós gostamos, Paulo. É mesmo isto que nós gostamos. Aí, eu acho que este tinha. Este no clássico e no sucesso do Super Nintendo, eu acho que este existia, amigos. Acho que era, aliás, acho que era um dos poderes do Donatello. Agora gostava de saber. Bom, já temos aqui outra categoria de guerreiros do Foot Clan. Como sabem, eles têm cores. E eu lembro-me disto, calma. Eu lembro-me disto, só querem ver? Lindo. Calma. Ah, não dá. Podia arrebentar dos dois lados, não? Eu acho que podia arrebentar dos dois lados. Ai, que giro. Que giro, mas perdemos uma vida. Ok, está lindo, está lindo, está lindo, está lindo. Será que é para destruir o carro tipo Street Fighter? Não. Está aí alguém? Quem está aí? E arma! Opa, estou a adorar o jogo. Espero realmente só que o jogo seja até um bocado extenso. Porque coisas assim nós não queremos que acabem nunca, não é? Aí estes malucos! Eu acho que eles davam-nos choque, não é? Eles agarravam-nos com o tal cabo. Isto vai lixar o vosso entusiasmo, é lindo. Pessoal, eu ainda não estou a conseguir perceber como é que nós fazemos a tal transição dos inimigos aqui para o ecrã. Onde é que tu jogas mais, amigo? Bora, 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 bora. Temos tareia para todos. Há para todos. Não vai ninguém passar-nos a ferro, pois não? Ok. Olha, olha! Aí, epá! Calma. Ah, já lembrava deste. Ai, gostas de levantar a rodinha. Ai, gostas de levantar a rodinha. Gostas de meter o pneu no ar. Ah, vai lá a tua virinha. Eu acho que devíamos ter feito isto. Okay, peraí. Exatamente. Calma, calma, amigo. Está alguma que ainda vais aligerar alguém, não? Pessoal, como é que se mandam eles cá para o ecrã? Isso, bora, bora, bora. Bora, bora. Se calhar foi má ideia sair ainda cama, amigos, hoje em dia. Dá-lhe, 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 dá-lhe. Ai, caraças, estão a roubar o bloco do motor ao homem, pá. O homem, quando chegar a casa, já não tem motor. Go! Bora, estamos a ir. Vai, vai. Grande, grande, grande. Dona Tel. Pizza time! Bora. Feito. Turtle Power! Espera aí, o que é que eu falei com o Turtle Power? Ah! Isso, bora, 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 Donatel. Será que dá para vir aqui para cima? Aí, que pena, bom. Nas lives, pessoal, iremos tentar. Calhar era melhor termos disparado para o outro lado, mas pronto. Não sabíamos de onde é que eles poderiam vir, então. Está aberto, será que dá para ir comprar aqui alguma coisinha?
Larga, larga! Larga, maluco! Ah, este já percebi. Estes não dão para agarrar bem, pessoal, que eles defendem-se com o machado. Larga, larga! Será que algum carro deste vai cair aqui em cima de nós, amigos? Não. Ui, o Rocksteady! E o seu famoso Bigfoot! Epa, estás com um ollie, te vou contar, Rocksteady! Sacana! É claro que seria extremamente fácil, ainda por cima, jogar no normal, pessoal. Se não houvesse inimigos para nós, tínhamos que lidar. Anda cá, maluco! Mesmo assim, ele tem muita energia. Ai! Ai, meu Deus! Calma, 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 calma! Calma, maluco, calma, maluco! Pronto, perdemos uma vida, o que é perfeitamente normal. Ah, sacana, perder outra vida já não é normal. Perdemos outra vida já não é normal. Ai! Um bocadinho mais difícil. Mas ele vai já à vida dele. Adeusinho, amiguinho, adeusinho, manda mensagem, ele vai fugir. Certeza que ele vai fugir também, que eles são todos uns cobardes. Episódio 2 completo, pessoal. Mais uma fase completa. Cowabunga! Pá, que realmente que felicidade poder estar a jogar isto. E claro, seria de esperar, eles estão sempre a meter o cozinho entre as pernas e o rabinho entre as pernas. Pedido especial desbloqueado, cowabunga, você desbloqueou. Pá, se calhar podiam ter deixado um bocadinho mais para nós. Espera aí. Pedido especial. Eu perdi os meus diários secretos, poderia encontrá-los, por favor? Ok, vamos lá, o apartamento da Irma, Irma neste caso. Não é da irmã, é da Irma. Espera aí, mas... Ok, claro que vamos entrar encontrar os teus diários secretos, Irma. Mas não é para aí, pois não é para aqui. Episódio 3, amigos. Mutantes na Broadway. Neste caso, os mutantes são o Bebop e o Rocksteady. Ah, Rito, Rito, não olhes para a frente não, que ainda vais bater ali numa árvore. Ai, ai, ai. Que saudades, que saudades. Bom, falhamos. Isso agora não é importante, pessoal, realmente estamos a tentar acabar a fase sem danos. Não é o que está realmente aqui em jogo. Mas sim, realmente, o nosso divertimento, amigos. E quando digo o nosso, pessoal, é sim o meu e o vosso, realmente. Oi, conseguimos, pessoal! Dizemos isto. Pá, gosto tanto daquilo. Ah, é puxar para cá, pessoal. É puxar para a direção de onde nós estamos. Eu lembro de nós andarmos com esse skate. Eu lembro de andarmos com este skate nos quadros do esgoto, pessoal.
Tá, anda cá, maluco! Anda... Ah, sacana! Mas vocês têm um skate diferente, porquê? Alguém? Calma! Ai, claro! Calma, calma, calma! Vamos, é pá, uma pizza! Ei, é pá, que bem que sabia uma pizza, uma margarita! Até podia ser uma margarita, que por acaso é que eu gosto mais! Shell shock! Pessoal, somos tão simpáticos que até os cumprimentamos, hã? Dá cá, mas... Ninguém te disse que andar com chaves de fendas na mão não é bom? Opa, tu já não estás a abusar um bocadinho? Ok, ok. Jackpot, mas não sabia... Aí estes malucos. Realmente está mesmo fiel. Anda cá, maluco, anda cá, maluco. Ok, este já foi. Bora, bora, bora. Larga, larga o osso. Cá, anda cá, anda cá. Anda cá, que a gente não te faz mal. Se alguém te disse que a gente tinha de fazer mal, por acaso estavam certos, porque vocês fizeram muito mal às pessoas da cidade. Anda cá, maluco! Ui! O que é que vai vir aí? Ai pá, eu bati fora! Seria bom agora um powerzinho, não? Amigo, seria bom um powerzinho agora para podermos usar. Então nós não estamos nele. Ah, ok, já percebemos aqui uma tática nova. Ai, vais levá-las, amigo. Ok. Pizza time! Eles gostam um pouco de pizza, gostam. Esmaga tartaruga. Caminhão é um monstro devorador de tartarugas. Mas há um deles, pessoal, não sei se é o Michelangelo ou se é o Rafael, que... é o que gosta mais ainda de pizza. Ah, sacana! Ah! Epá, vocês estão descontrolados, não? Vocês estão um bocadinho descontrolados, amigos. Bora, bora, bora. Não interessa, não interessa. Vamos. O que interessa é que vocês vão desta para melhor.
Bora. Cowabunga! Conseguimos, pessoal? Mas eles vão arranjar, como sempre, uma forma de escapar. A gente já sabe. Com o Rockstar e o Bebop. Eles arranjam sempre uma maneira de escapar, pessoal. Olha o Shredder. Muito bom mesmo. Oh, parece que temos aqui umas quantas fases. Espero que realmente o jogo seja bem extenso, pessoal. E como podem ver ali, episódio 4, arrebentando nos lógico. Temos 3 desafios e 4 colecionáveis, neste caso, para apanhar. Não reparei nos outros mapas, mas como já referi, pessoal, com toda a certeza, iremos voltar aqui para todas estas situações, todos estes desafios, todos estes colecionáveis, para conseguirmos apanhar o máximo que podemos desta aventura. Arrebentando no zoológico. Quem são estes dois? É o Croc? Ai, não te piques, não. Ah, adoro, pessoal. De certeza que isto existe, pai, uma conquista qualquer, um achievement. Como é que se diz? Como é que se diz na PlayStation, pessoal? Na Xbox são conquistas, na PlayStation é o quê? É os troféus. Eles são uns vândalos autênticos, meu. Eles são uns vândalos autênticos. Estão a destruir completamente aqui o jardim. Bora. Isso. Se calhar devíamos ter esperado pelo lado direito. Perdão, pessoal. Devia dar para os dois lados, mas a pressão da água já não é igual. Se já saiu de um lado, já não sai no outro. Ui! Vai lá para baixo. Isso, maluco! Oi, peraí, calma, amigos. Como é que nós íamos passando aquilo? Olá, é o que é Lobs? O Battletoads? Será o Battletoads? Espera aí, amigo. O que é que tu estás aqui a fazer? Será que capturaram-no? Espera aí, não dá para vir aqui? Não sei o que fazer com ele. Não sei se era um personagem jogável. Não sei. Acorda lá, dorminho. Ah, sacana. Larga o urso. Pessoal, se não tivéssemos feito isto, tínhamos ido desta para melhor. Ui, desvia! Cowabunga! Pressione? Ok. Ah, boa. Acabámos de desbloquear mais um. Então, mas o que é que está a passar, amigos? Tem os familiares do Rocksteady? Serão os familiares do Rocksteady? Olá, amiguinhos! Pá, não como muitos doces já!
Não como muitos doces. Não como muitos doces. Claro que com o jogo, com o desenrolar do jogo, nem vamos conseguindo. É, vocês não vão sair da jaula nem nada? Com o desenrolar do jogo, pessoal. Oi, uma debandada. Com o desenrolar do jogo, vamos conseguindo perceber a mecânica do jogo, que já foi esquecida, pessoal, um pouquinho, claro que ninguém esquece, até como andar de bicicleta. Mas todos os truques especiais que foram adicionados. Outra vez? Outra vez? Larga, larga, larga! Ok, pizza time! Oi! Desvia! Pessoal, desvia-se! Ui! Outra! Isso! Ok, mais um colecionável, pessoal. Ai, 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 X-Boy, o que é que tu querias fazer? Ir contra o rinoceronte, não de frente. Olha o Krang! Olha o maluco do Krang! Quem são estes? Se não me reparo destes, Taurus e Furão? Se calhar até me lembro, pessoal, só que os outros são os mais icónicos, não é? Obviamente. Amigo, estás chateado, não? Acho que o nome realmente... Pessoal, ainda por cima... Ainda por cima nós caímos dentro dos buracos. Ah, sacana! Uma coisa que eu gosto é que eles realmente batem uns nos outros. Acho que está bastante original. Shell Shock. Calma, amigo, calma, estás nervoso. Estás nervoso. Vais ter que te acalmar, amigo. Tentei usar o poder, pessoal, mas de momento não dá. O furão parece ser um bocadinho mais difícil, mais fácil de lidar, amigos. Mas, mesmo assim... Perder outra vida será impensável. Cowabunga! Pessoal, mas eu pareceu-me que o furão era um bocadinho mais fácil de lidar, mas os dois ali, um a fazer buracos, pessoal, o outro a andar ali parecia um maluco. Olá, o que é que vai ser? Bom, vai haver aqui qualquer coisa, é o Shredder, querem ver? Crane's head is getting away, dude. Bom, será que há maneira de recuperarmos a cabeça do Krang? Episódio 5. Bom, amigos, ficamos por aqui. Muito obrigado aí realmente por estarem desse lado, pessoal, pelo vosso carinho, pelo vosso apoio, pela vossa dedicação realmente, não só aqui a mim, pessoal, mas ao canal no geral. Agradeço muito, muito de coração. Muito obrigado. Bem-aja para vocês, para a vossa família, para todos os vossos amigos e todos que estejam no vosso coração. Fiquem muito bem, pessoal. E espero que vocês estejam tão ansiosos quanto eu, realmente, pelo segundo
à segunda parte. Não posso dizer segundo episódio, pessoal, visto que já vamos para o quinto episódio, mas para a segunda parte realmente aqui desta magnífica aventura das nossas tão amadas e inesquecíveis Tartarugas Ninja. Ok? Pessoal, fiquem bem, deixem o vosso like caso possam, meus amigos. Bem-aja e até à próxima. Fui! Cowabunga!